Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, tudo bem com você? Nós estamos aqui mais uma vez para louvar a Deus por essa oportunidade e também para te agradecer pelo grande trabalho que nós tivemos agora nesse final de semana na nossa igreja. Paz do Senhor Jesus, irmãos, nós tivemos um trabalho maravilhoso nesse sábado, nesse domingo, nossa igreja, Congresso dos Obreiros. Foi uma bênção, Deus usou, né? Os pregadores, o grupo de obreiros estava lindo. Foi maravilhoso, as igrejas que veio cooperar conosco, os irmãos que esteve conosco, foi uma bênção, tá? Mas tem um convite especial para você para agora, dia 21 de maio. É isso mesmo, agora dia 21 de maio, nós teremos o grande chá de mulheres do ano de 2022. Tudo preparado, estaremos com a presença da cantora Suede Silva, adorando e glorificando o nome do Senhor. Você não pode deixar de estar conosco nessa grande festa de adoração ao Senhor. Lembrando também, irmãos, que nós temos o nosso aplicativo. Você pode baixar o nosso aplicativo, tá? Web Rádio Rios de Águas Vivas. Você pode nos acompanhar também pelo Facebook, na Rios de Águas Vivas, tá? E também você pode estar vindo aqui em nossa igreja, na Rua Bernardino de Campos, número 1021, no centro de Indaiatuba. Nosso culto é de terça-feira, quinta-feira e domingo à noite. Um culto especial para a sua vida. Sendo que de segunda-feira também nós temos culto especial para você e para sua família. Que Deus te abençoe, te dê dias de bênção, dias de vitória. Com muita alegria esperamos receber você e toda a sua família. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe. É no nome bendito do Senhor e Salvador que nós estamos aqui esta noite para louvar o Teu nome, meu Pai, para engrandecer o Teu nome, para exaltar o Teu nome, meu Pai, na beleza da Tua santidade. Já queremos Te agradecer pelo dia que o Senhor nos concedeu, um dia de bênção, um dia de vitória, um dia de livramento, Senhor, e por mais essa oportunidade que o Senhor, nosso Deus, está, meu Pai, nos concedendo esta noite de estarmos na Tua presença para louvar o Teu nome, para engrandecer o Teu nome, meu Pai. O nosso coração está feliz, o nosso coração está radiante, meu Pai, porque igual diz o salmista Davi, este não é outro lugar, senão o lugar de prestarmos ao Senhor a nossa adoração. Então nós pedimos, meu Pai, que a partir deste momento, tudo aquilo que não provém do Senhor, meu Deus, que toda reação que não provém do Senhor, que todo impedimento, meu Pai, que tentasse levantar contra o culto da Tua igreja, Senhor, contra o nosso culto ao Senhor, que neste momento seja repreendido em nome de Jesus. Venha abençoar, meu Pai, a vida dos obreiros que estão, meu Pai, festejando mais um ano de trabalho. Venha, meu Pai, abençoar a vida dos irmãos, dos músicos, dos levitas da Tua casa, dos irmãos que trabalham, meu Pai, para a organização deste culto, que sejam recompensados diante do Senhor, que recebam do Senhor o galardão pela obra. Deus eterno e maravilhoso, nós pedimos, Senhor, que da mesma forma que o Senhor operou ontem aqui no nosso meio, que esta noite, meu Pai, não seja diferente, mas que o Senhor possa, meu Pai, enviar uma nuvem de glória para este lugar, venha batizar com o Espírito Santo, venha renovar esta noite, venha trazer, meu Pai, os dons espirituais, venha derramar, meu Pai, os frutos do Espírito, para que sejamos, meu Pai, homens e mulheres espirituais. Espírito Santo de Deus, nós pedimos, meu Pai, que o Senhor conduza este culto, tudo que vier, meu Pai, para tirar a nossa atenção, tudo que vier, meu Pai, para dispersar o nosso pensamento, que neste momento, pelo poder que é no sangue de Jesus Cristo, nosso Salvador, caia por terra toda a arma forjada, mas que a Tua presença, meu Pai, direcione este culto e que tudo seja, Senhor, para a glória, para a honra do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que merece ser glorificado em nome de Jesus Cristo. Amém? Dê uma linda salva de palmas para Jesus. Uma linda salva de palmas para Jesus. Olha para o teu irmão e diga para ele esta noite: você veio adorar ao Senhor? Diga mais forte: você veio adorar ao Senhor?
porque eu também vim adorar ao Senhor. Amém? Abra sua Bíblia comigo no livro de Atos dos Apóstolos. Aleluia. Naquele negócio lendo, já vai se preparando, porque depois nós já vamos adorar o Senhor com dois louvores da arca cristã. No livro de Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2. Aleluia. Nós vamos ler o versículo 1, o versículo 2, o versículo 3, até o versículo de número 4. Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2. O versículo de número 1, 2, 3, e vamos encerrar no versículo de número 4. Diz assim a gloriosa palavra do Senhor: e cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos concordemente no mesmo lugar. Leia o versículo de número 2. Glória a Deus. E foram vistas por eles línguas repartidas como que de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. Leia o verso de número 4. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Aleluia. Por gentileza, no verso de número 4. Isso, vamos ler a parte A do versículo, todo mundo junto. Nós vamos ler: todos foram cheios do Espírito Santo, amém? Então vamos lá, 1, 2, 3. E todos foram cheios do Espírito Santo. Vamos ler mais uma vez. E todos foram cheios do Espírito Santo. Agora você diga para o teu irmão: a presença do Senhor. A presença do Senhor, ela é liberada a partir do momento que você buscar a presença do Senhor. Porque todos foram cheios do Espírito Santo. Todos que buscaram a presença do Senhor. Todos que estavam com o coração ardendo na presença do Senhor. Então, se nesta noite você veio com um propósito, e o propósito é ser cheio do Espírito Santo, não tem nada que impeça você de ser cheio do Espírito Santo. Amém? Não há nada que impeça que você saia deste culto esta noite renovado na presença do Senhor. Amém? Dê uma linda salva de palmas a Jesus Cristo. Eu quero lembrar esse meio.
Yeah.
homens de Deus. Aí eles refletiam da seguinte forma: em vez de reclamar, eu vou adorar. Em vez de olhar para a situação que eu estou vivendo, que era uma situação de cárcere, eu vou adorar ao Senhor, porque eles sabiam que a dimensão do louvor, o poder do louvor, era capaz e é capaz de abrir as portas das prisões. O poder do seu louvor é capaz de transformar, de libertar, quando ele é entoado de coração aberto na presença do Senhor. Eu convido você a fechar os seus olhos neste momento. Nós vamos adorar o Senhor, mas de louvor é bem conhecido. Mas não deixe que essa oportunidade vá embora sem você sentir, sem você falar em si, você me esquece. Vamos adorar o Senhor. Aleluia. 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 Vai glorificando. Aleluia. Aleluia.
de número 42. Nós vamos ver o versículo 1, versículo 2 e 3, o 4, e vamos terminar lá no versículo de número 5. No livro de Jó, capítulo de número 42, a palavra do Senhor, ela diz assim: Então respondeu Jó ao Senhor e disse: Bem sei eu que tudo podes, e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Quem é aquele, dizes tu, que sem conhecimento encobre um conselho? Por isso falei do que não entendia, coisas que para mim eram maravilhosíssimas e que eu não compreendia. Versículo de número 4. Escuta-me, pois, e eu falarei. Eu te perguntarei, e tu ensina-me. Com ouvir dos meus ouvidos, ouvi, mas agora te vem os meus olhos. Amém? Você pode dar uma linda salva de palmas ao Senhor por essa palavra? Aqui Jó já vem falando de um relacionamento, de uma intimidade que ele tinha com Deus. Aí no versículo de número 2, vamos ler todo mundo junto o versículo de número 2? Vamos lá, no versículo de número 2, todo mundo junto. No 3, bem bonito para Jesus. 1, 2, 3. Bem sei eu que tudo podes, e que nenhum dos teus propósitos pode ser impedido. Aqui Jó, ele já tinha convicção que Deus transformaria, que Deus renovaria a sua sorte, que Deus mudaria totalmente a tua história. Olha nos olhos da sua irmã e diga para ela: Deus, Deus forte, Deus é poderoso para mudar a tua história. Diga mais uma vez: Deus é poderoso para realizar os seus sonhos. Aí Jó afirmava, ele tinha certeza, ele dizia: pensei que tudo posso. Ele colocou o contexto geral, dizendo: eu sei que tudo está ao alcance de Deus realizar na minha vida. O gato já está aí, entendeu? E aí ele disse: agora com os meus olhos eu vejo, com os meus ouvidos eu ouço aquilo que Deus, que agora já não o conheço só por ouvir falar, não, agora eu conheço porque eu estou perto dele. Quando nós ouvimos falar sobre Deus, missionário de Deus, nós até nos alegramos, não é verdade? Quando nós ouvimos falar sobre uma bênção, nós até nos alegramos. Mas quando a gente fala do que Deus ele fez na nossa própria vida, do milagre que ele operou em mim, na verdade é muito mais maravilhoso. Quando você ouve que Deus abençoou alguém, você fica feliz, pastor Isaac. Mas quando você conta que Deus abençoou você, que Deus mudou o teu cativeiro, que ele mudou a tua sorte, é muito mais maravilhoso. Já tinha certeza disso. Diga para a irmã: tenha certeza. Não duvide. Porque se você duvidar, você vai afundar. Você vai afundar. Tudo que nós não queremos é afundar. É. Tudo que nós não queremos é nadar e morrer na praia. Não é verdade? Tudo que nós não queremos é, depois de uma grande pescaria, sair com as redes vazias. Não é verdade? Mas quando nós entregamos ao domínio daquele que é poderoso para fazer infinitamente mais, o controle da nossa embarcação está nas mãos do Senhor. Mesmo que o mar ele tente afundar o nosso barquinho, né, que parece ser tão frágil, né? Quem que já olhou para o seu barquinho e falou: nossa, meu barquinho é tão frágil? Você já olhou para o seu barquinho e desprezou lá sua embarcaçãozinha? Mas já percebeu que nunca afundou? Ela sempre esteve se mantendo. Porque que coisa linda, né? Quem que já viu assim, Gisele? É,
um grande mar, aí você vê aqueles navios bonitão, chega assim, fazendo aquele barulhão, né? E aquelas embarcaçãozinhas, os bichinhos vão revando para não ser atropelado pelos navios, andam grudando. Mas você vê que interessante que eles têm uma direção? Eles têm uma direção. É isso que Deus está dizendo sobre a nossa vida. Quando nós passamos a conhecer esse Deus tão profundo, tão íntimo, a nossa embarcação pode ser até pequenininha, como a senhora disse, que é o seu barquinho, mas ele não afunda, ele não para no meio do caminho. Você vai remar, e Jesus ele vai permanecer dentro do seu barco. Esse é o sucesso de conhecer Jesus, de ter um relacionamento com Jesus. Antes eu ouvia falar sobre ele, hoje não, hoje eu sei que ele pode fazer tudo. Amém, diga para as irmãs, você ouvia falar sobre ele. Antes você só ouvia, só de longe tinha notícia sobre ele. Hoje não, hoje não. Hoje você é participante da bênção dele. Glória a Deus! Você pode aplaudir o Senhor Jesus? Aplauda a minha glória do Senhor Jesus.
a paz do Senhor. Amém. Grato a Deus por mais um ano de festa com nossos obreiros. Louvo a Deus por cada obreiro que participou esse ano, que está participando do nosso grupo de obreiros. Fique feliz, tá bom, Deus? Fique contente em ver, né, novos obreiros que foram levantados no meado do ano e obreiros mais antigos aí presentes. Ainda aqui, que era uma cebreana roxa, hoje é Rio de Janeiro, né? E estou vendo aqui a nossa irmã Gisele, que se levantou como obreira, né? Meu esposo, a minha tia, que vivia com um sobrinho, quem olhava para ela antigamente dizia, até essa mulher não tem mais jeito. E hoje está aí, mulher de oração, mulher de Deus. No meio desse povo todo, você vai encontrar minha mãe, está aí no meio. Está tossindo ali, né, Dona Maria? Muita glória. Ela e a Adriana, minha irmã, que Deus fez uma grande. Deus tem dado graça para o nosso povo de obreiro. Tem muitos que estão sendo levantados por Deus para fazer a diferença. Amém, irmãos? Louva a Deus pela vida de vocês. Amém? Meu altar, Deus abençoe cada um de vocês do altar, viu? Que é a minha equipe de trabalho. Deus abençoe vocês. Senhor, honre cada um de vocês, que vocês continuem junto comigo até a morte de Cristo, em nome de Jesus, amém? Juntos vamos fazer diferença. Logo, Igor, Iago, né? Iago está ali, já vamos chamando. A Santa Ceia, Iago já está aqui no altar conosco, que é o nosso líder, presbítero. Deus está levantando, está trazendo o povo, amém, irmãos? Meus irmãos, abra as vossas Bíblias, livro de Atos Apóstolos, capítulo de número 2, verso de número 1. Iago trouxe a mãezinha dele hoje. Cadê a mãe de Iago? Deus nos abençoe. Tem uma senhora junto, não é isso? Deus abençoe. Tem uma outra vida, Deus abençoe. A esposa, né? Ela já tomou no café da esposa, irmã, uma vez, viu? Deus abençoe a mãe, né? A bebê e todos. Em nome de Jesus. Cadê aquela família da barriga? Cadê que estava atrás? Bom, Deus nos deu um presente esse dia. Bom, Jair, cadê o Jair? Calma, o Jair me deu um sorriso. Que ninguém mais tem nessa igreja, só o Jair tem. Deus abençoe, mulher, você em nome de Jesus. Diz assim a palavra de Deus. Se eu pregar e você dá glória, com a vontade que eu tenho de pregar, se você tiver vontade de dar glória, Deus vai fazer alguma coisa aqui hoje. Amém? Você crê que Deus vai fazer? Parabéns para a pastora Dayana pelo trabalho, a vida dos obreiros, pegou os obreiros em janeiro, subiu à frente, e já tem a cara da pastora aí nos obreiros. Glória a Deus, pastora é terrível, pastora tem um jeito que só ela tem, né? Então, levante a mão para ela aqui, diga, pastora, nós te abençoamos em nome de Jesus. Ela seja abençoada nesta noite, em nome de Jesus, amém? Atos 2, verso 1 diz: e cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente veio do céu um som, como de um vento veemente, impetuoso, que encheu toda a casa em que estava assentado. Então, pule Isaías, capítulo 6, por favor. Isaías, capítulo de número 6, verso de número 1. Quem achou, diz amém. Diz assim a palavra de Deus nesta noite para nossa meditação. No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi ao Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e o seu séquito enchia o templo. Senta glorificando o nome do Senhor. Queridos irmãos, nesta noite amada, eu quero falar sobre esse tema tão glorioso que Deus colocou no coração da pastora Dayana, lembrando que essa promessa, antes de se cumprir Atos capítulo de número 2, ela passou a se cumprir ao Velho Testamento. Deus andou se manifestando no Velho Testamento, em alguns episódios, em alguns eventos, especial, o Espírito Santo de Deus deu uma visitada de uma forma diferente,
e encheu o povo da sua presença. Eu fiquei olhando para esse tema, e para eu finalizar com Marcos capítulo 2, Deus falou no meu coração de Isaías capítulo de número 6, aonde nós vamos encontrar a história de um homem por nome Isaías, que era um homem admirador pelo rei que ele tinha. O rei dele se chamava Uzias, e vocês sabem muito bem que Uzias, ele era um, não simplesmente um rei, ele era o rei, o grande rei. Era de costume em Israel um rei governar de 30 ou no máximo 40 anos de reinado. Uzias reinou, começou a reinar com 16 anos e reinou 52 anos em Israel. Foi um dos reis que mais reinou em Israel. Eu fiz algumas anotações aqui para que você conheça quem era o rei Uzias. Vamos entender por que que Isaías, ele tinha tanta admiração pelo rei Uzias. Por que que Israel, durante 52 anos, não quis saber de outro rei e reverberava e adorava o rei Uzias como se ele fosse um Deus? É porque tinha motivo. Uzias fez por onde as pessoas respeitavam a sua administração. Uzias fez por onde as pessoas olhavam para ele e diziam: ele é o rei, ele é o cara. A Bíblia então vai nos ensinar na história do rei Uzias, e você que tem caneta, quiser anotar, anote aí, que o rei Uzias, irmãos, ele fez durante 52 anos restauração. Repete comigo: restauração. O que é restauração? Restauração é algo que alguém passou antes e fez, mas alguém passou depois e destruiu. Mas Uzias foi lá e restaurou. Você que já deve ter procurado a história de Uzias na Bíblia, e talvez não achou a história de Uzias, é porque em algumas Bíblias o nome dele está como Acarias ou Azarias. Então é difícil você encontrar o nome dele de Uzias. Uzias, como rei, ele restaurou 10 cidades que era de Davi e que era de Salomão. Essas 10 cidades eram cidades fortificadas, cidades grandes, cidades bonitas, que Davi e Salomão edificou. E aí vieram outros e destruíram essas cidades. Porém, o rei Uzias, quando ele entrou, a primeira coisa que ele fez, disse: eu vou restaurar as cidades que foram destruídas. Entre essas cidades, ele restaurou uma cidade chamada Gat, que era uma cidade muito grande. Uma outra cidade que ele restaurou chamava Jabné, e a outra chamava Azor. Dessas 3 cidades, foi uma das 3 cidades mais conhecidas que o rei Uzias restaurou. As outras 7 cidades não tinham tanta expressão, mas o mais importante é que ele restaurou essas cidades e devolveu a identidade dessas cidades. Ele devolveu de volta as cidades para os seus donos, para os seus moradores. Outra coisa que Uzias fez e que chamou a atenção é que ele construiu 4 grandes torres em Israel. O que era torre? Torre, irmãos, era algo extraordinário. Não é torre da Claro, torre da Vivo, não, irmãos. Era torre como se fosse prédio de andares altíssimo. Ele construiu só dentro de Israel 4 torres. Uma na beira das fontes, uma na entrada de Israel, uma na beira do muro e uma outra no centro de Israel. Ele construiu 4 grandes torres. Um rei que fazia uma torre já era respeitado, pois ele fez 4 só dentro de Israel. A Bíblia vai dizer que Uzias, ele construiu mais algumas torres no Egito, na terra dos inimigos. Ele foi lá e construiu uma torre. Ele disse: não, eu tenho dinheiro, eu tenho munição para construir dentro de Israel, mas também eu posso construir aonde eu quiser. Deus está dizendo para alguém aqui: eu estou te dando autoridade, eu estou te dando poder. Vai segurando, porque eu vou pregar uma palavra que vai marcar a tua vida. Eu estou te dando autoridade para fazer. Tu não vai copiar ninguém daqui para frente. Tu vai ser você mesmo. Tu vai criar o que eu te dou. Levante a mão para adorar, que eu comecei a pregar. Eu vou te dar autoridade para fazer a tua história. Tu vai criar torres. Tu vai criar. Tu vai restaurar cidades. Tu vai restaurar. Levanta a mão para adorar, diga: Deus está me dando autoridade e os dias aqui hoje. Vai liberar a restauração. Se Deus o meu, eu vou te ver, eu vou adorar. E a próxima das mãos, dá uma glória para ele. Deus está
E Uzias pegou, irmãos, o exército de Israel. Quando ele assumiu o reinado de Israel, ele pegou o exército com 2.500 soldados. A história vai dizer que um meiado de anos, ou seja, 25 anos que ele está governando, ele já tem um exército de 307.500 homens. Ele tem somente capitão 2.500 capitões na frente do exército. Foi ele que modernizou o exército. Ele fez coraça, ele fez espada, ele criou uma máquina de lançar pedras, ele criou uma máquina de lançar flecha. Ele modernizou a situação e as pessoas então ficavam admiradas. O exército inimigo tinha medo de Uzias, o exército inimigo tinha medo do exército Israel, porque olhava e dizia: não tem como ganhar desse exército. Olha para alguém, cutuca ele, pega no braço, sacode ele, e diz: o diabo vai ter medo da tua casa, vai ter medo da tua família, vai ter medo de você. Deus está te dando hoje autoridade. O diabo vai ter medo dessa igreja. Ei, obreiro, segura que eu vou soltar. O diabo vai ter medo desse exército de obreiro, dessa igreja. Sabe por quê? Porque está armado na cabeça dos pés. Ele nasce. Que Deus vai ter uma sorte de Deus agora. Segura que eu vou dizer. O diabo não tem medo de cabelo sujo, não tem medo de sapato de couro, não tem medo de ferro brilhante, mas tem medo de criança com prima na mão. Apoio Flaneg.com. Festas e embalagens. Flaneg Embalagens, há 27 anos, atendendo Indaiatuba e região, com uma loja especializada em artigos para festas, doces e confeitaria, localizada no centro, próximo ao Raok, e outras duas lojas voltadas para o fornecimento de embalagens e produtos de limpeza, uma localizada no Jardim Nelly e uma nova unidade no Jardim Paulista. Para maiores informações, visite o site www.flaneg.com.